Os objetivos são claros para 2015, quero fazer o campeonato todo e quero acabar o campeonato na luta pelo título. Nesta altura quero só pensar nestes dois rallies, fazer os dois rallies, divertir-me, sem estar a pensar em campeonatos e sem estar a pensar na época. Os objetivos é lutar pelo título de campeão nacional e hoje é tentar lutar pela vitória. Estamos muito motivados, estamos muito felizes por acompanharmos a entrada de uma marca nacional de rallies, que acho que vai ser benéfica para todos. É óbvio que eu tenho vontade de fazer um bom resultado, mas não sei até que ponto é que vou conseguir fazer ou não.